devoto! Seja bem-vindo ao canal Vinegro, eu sou André Repsol, estamos com mais um vídeo de opinião e muita informação sobre o futuro do Galo, mas antes, é hora aqui do nosso merchan digitador de marketing online 2.0, com esse curso por apenas R$67, você pode fazer uma renda extra e ajudar muito a sua família, cara. Clique no link abaixo e conheça o digitador de marketing online 2.0, loja do Galo Savassi, compre qualquer produto do Brasil diretamente via WhatsApp e receba por correio na sua casa, você de fora do país também consegue, é só mandar um zap no DDD 31 999 50 0040, DDD 31 999 50 0040. Fute Milionário, o melhor trade esportivo do Brasil. Com o Fute Milionário você pode fazer uma renda extra através de apostas esportivas, isso mesmo. Como é que funciona? Os caras vão dar as dicas pra vocês via Telegram, né? A galera tem técnico, jogador, ex-técnico, uma galera ex-jogador, ex-técnico, dirigente, gente que conhece o mundo de apostas e do futebol, eles vão mandar pra você via Telegram e você faz a aposta na sua própria conta, não envolve nada lá. E tem vários pacotes, clique no link abaixo e conheça. E por fim, Autotruque, seja afiliado à melhor proteção veicular do Brasil, meu Galo Autotruque, é só você mandar mensagem no 0800 945 1313. Porque 13 é Galo, clique no link abaixo e faça a cotação, meu Galo Autotruque. Galera, é o seguinte, hoje o tema tá na capa, tá na tela pra vocês, em limpeza geral no Galo, o futuro é agora. Olha, eu sempre venho trazendo aqui pra vocês informações sobre essa situação, né, onde que o Galo vai tentando equacionar as suas dívidas pouco a pouco. O projeto, eu sou um dos canais que mais traz esse tipo de informação aqui pra vocês, pois considero que ela é fundamental pro entendimento do futuro da instituição. Mediante isso, eu entendo muito, muito, mas muito mesmo, que se faz necessário, nesse momento, que se apresente a todos como resolver essas pendengas administrativas, como diminuir o débito e tudo mais. O Fala Galo trouxe uma matéria bem interessante, eu gostei bastante, tá? Sobre isso daí. E eu queria destacar alguns pontos. A matéria dele chama assim, um ano duro, mas o Atlético vai ser passado a limpo. Bom, primeira coisa sobre essa questão de ser passado a limpo é uma coisa que eu venho falando há quanto tempo? Desde o início desse canal, que há necessidade do Atlético ser passado a limpo. Por quê? Sabemos que houve administrações não apenas temerárias, eu não vou usar esse sentido, que as pessoas quiseram lesar o Atlético, mas administrações que não se importavam com o futuro, compravam jogadores e ficava pro outro pagar, sabe? Não tinha um padrão, uma organização, sabe? Não existia um projeto interno, ó, nós vamos fazer isso aqui, para 2000 e tanto nós fazemos esse outro aqui, para no outro ano a gente fazer esse outro aqui, para no outro ano a gente fazer esse outro aqui, e nós vamos pagar isso aqui, nós vamos construir. Não existe um projeto, olha, é do nada, ó, precisamos construir mais um campo, ah, então vamos construir. Não, olha, nós precisamos de tantos campos, porque a gente contratou uma empresa, ela no futebol entende que tem que ser assim, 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 tem que ter tantas, tantas coisas, ó, nós contratamos a melhor empresa de marketing esportivo do Brasil, pra ela poder trabalhar com a gente, mostrar pra gente como conseguir os melhores patrocínios, papapá. Nós trouxemos aqui pra dentro os melhores juristas esportivos do Brasil pra confeccionar os melhores contratos trabalhistas, nós trouxemos aqui os melhores analistas de desempenho, ou seja, nunca houve no Atlético um projeto sério administrativo, né? E aí a matéria do... E eu sempre falo sobre muito isso com vocês, e o Fala Galo trouxe uma matéria bem interessante, quem escreveu foi o Betinho Marques, tá? E aí falando, né? Nessa matéria eu recomendo a vocês lá lerem no portal do Fala Galo, tá certo? E ele veio falando algumas coisas que eu achei bem interessante. A primeira coisa que ele fala é do ano duríssimo de 2020, que eu concordo em gênero, número e grau. Nós tivemos um ano avassalador estruturalmente para todo o futebol mundial. Com a pandemia, todo o futebol perdeu patrocínio, perdeu receita, perdeu tudo. Principalmente os times europeus, que conseguiram fazer o que nós não fizemos ainda no Brasil. Lá na Europa, por exemplo, grande obra em qualquer lugar do mundo é a TV. Mas o estádio, o matching day, o estádio dia a dia é violentíssimo. E todo o futebol europeu perdeu isso. Portanto, que caiu drasticamente. Perdeu receitas de patrocínios, né, e outras coisas. Todo mundo perdeu dinheiro, né? Todo mundo vendeu menos, economias estão menos, o PIB menos, sei lá quanto, mundialmente. Então, obviamente, aquele patrocínio que você ganhava 10 vai ser 7. Aquele estádio que te rendia 30 vai te render 0. Enfim,
coisas desse tempo, né? E, cara, não para de chegar dívidas. Por quê? Porque os processos judiciais continuam a acontecer. Mesmo, que numa escala menor, mesmo que seja mais lento o processamento disso tudo, ainda continua a acontecer. E a FIFA, o jurídico da FIFA não parou de trabalhar. Zurich continua, ó, pilhado, lá não deve ter pandemia. Então o que que acontece? Os caras continuam trabalhando os processos e as dívidas continuam chegando. Dívidas é as gestões passadas que por N motivos não foram pagas. Por exemplo, o prefeito Alexandre Calil, o ex-presidente Alexandre Calil nesse caso, ele disse em certo momento, por exemplo, que ele tinha tanta dívida passada que quando ele contratou o jogador ele não conseguiu pagar, mas ele pagou dívidas passadas. Daniel Nepomuceno a mesma coisa, o presidente Sérgio Sete Câmara a mesma coisa e agora o Sérgio Coelho tá fazendo a mesma coisa. Só que o Sérgio Coelho tem uma vantagem, que as compras que ele vem fazendo não vem criando novas dívidas, porque não vem criando novas dívidas para a FIFA, mas vem criando dívidas com Rubens Menin. Só que são empréstimos sem juros e sem correção, ou seja, você paga ali praticamente à vista ou parcelado, que a maioria das compras que o Atlético fez foi parcelada, né? Tipo Alan Franco, como é que é o nome? Zaratio, entre outros, né, com parcelamento e Arana, Alanzinho, e aí você vai lidando no dia a dia. Então, mediante isso, as dívidas começam a pipocar no colo também do Sérgio Coelho. Sérgio Coelho, o orçamento do Atlético previu pagar 40 milhões. Aqui nessa matéria até fala que o Atlético deve pagar 50. A gente tem que esperar para ver como é que vai ser o desenrolar das dívidas, né? Mas eu não duvido que chegue a esse ponto. E não é só dívida com a FIFA, não. Nós temos que lembrar que, por exemplo, o André Cury entrou com 38 milhões em reais em processo. Só pro Otero é 1 milhão e 400. Outro lá tem 8 milhões, outro 4 milhões. E ninguém explica nada. Sabe? O Atlético, ele deveria, sabe? Eu vou, inclusive, ver se eu faço um convite pra quinta-feira agora de ser explicado essa dívida do André Cury. Como é que conseguiu o dever de comissão 1 milhão e 400 mil por Otero? É um negócio de louco. Entende? Então tem que haver uma explicação para da diretoria com o torcedor para a gente poder entender e falar, não, ninguém tá ali abusando da nossa boa vontade. Né? Ninguém ali tá querendo sacanear a gente, não. Ali realmente foram contratos que foram mal feitos, mas que nunca mais serão mal feitos assim e que agora será estruturado desse jeito. Só um segundinho, tomar minha coquinha. Ah, Coca-Cola tinha que me patrocinar. Continuando. Então, assim, realmente, a gente tem que trabalhar numa seara, né, da explicação aqui pra vocês, de uma forma que seja clara e não seja desonesta. Então, a gente não pode também atacar falando que foi o fulano de tal que não pagou, o ciclano de tal que não pagou, porque, na verdade, ninguém pagou e nunca houve um projeto. E ele tá acontecendo somente agora. Eu acho que a minha capa ilustra perfeitamente bem, né? A minha capa é uma sujeira, uma vassoura empurrando a sujeira com dinheiro, porque só dinheiro que vai resolver o problema do Atlético. O problema do Atlético hoje, senhoras e senhores, nada mais é, nada menos é que a completa falta de dinheiro para quitação. Todo mundo que mexe no meio jurídico, que tá me assistindo, sabe que quando você tem uma dívida, a exemplo, de 1 milhão, se você chegar ali com 700 mil à vista, 800 mil à vista nessa crise, o cara pega. Você tem descontos de 20%, 30%, você tem descontos gigantescos. Então, assim, nós temos é que trabalhar essa forma de desconto, né? E a matéria vem e fala, fechar o balanço é uma luta inglória. Claro, com toda certeza, porque a queda de receita foi brutal. Só disse, senhores, todo ano, a janela do final do ano, o Atlético vende bem. Todos os anos. Foi a primeira vez que o Atlético não vendeu nenhum jogador. Pelo contrário, o Atlético só adquiriu jogadores. A janela do meio do ano, também com a crise na Europa, com certeza ela vai ser muito mais convidativa. O Atlético hoje trabalha, senhoras e senhores, com 120 milhões de reais no seu orçamento. Tô pegando a nossa amiga calculadora, tá aqui, ó. 120 milhões no seu orçamento para poder equacionar um pouco as contas, fora os novos empréstimos. Eu trouxe um vídeo aqui nesse canal só sobre os balanços. Procura aqui, entra no canal e procura. Balanço Atlético, você vai achar um vídeo só disso. Hoje o euro tá cotado a 6,64. Se eu pegar esses 120 milhões e dividir por 6,64, nós estamos falando de 18 milhões de euros em venda. 18 milhões de euros em venda, 18 milhões de euros
em venda, é bem possível, seriam dois jogadores, né, em 9 milhões, mas não é fácil não, mas é possível, temos bons valores aí, o Guga, o próprio Rabelo, o próprio Arana, entre outros que vão performando aí ao longo do Campeonato Mineiro, Libertadores, enfim, que podem surgir como gratas surpresas, né, no meio do ano. Mas fechar esse balanço vai ser terrivelmente difícil, porque esse ano vai com toda certeza ser um ano do maior débito da história do Atlético. Maior débito. E claro que também não vai ser colocado tudo na conta da pandemia, mas não é tudo na conta da pandemia. Tudo é na conta de péssimas administrações para o futuro. Péssimas administrações que não souberam olhar para a frente e falar, precisamos fazer isso aqui. Cara, é um paralelo interessante, mas é igual a quando o Brasil, lembra quando o Brasil lá atrás, em 2008, 2007, 2006, surfou numa onda violenta, de 2003 até 2010, surfou numa onda econômica mundial muito boa, e quando chega ali, a eleição ali, de 2014, a gente tinha que pôr um, de 2010, a gente tinha que pôr um pé no freio e falar, ó, agora é hora de pôr as contas em dia, austeridade, o mundo lá fora, a crise de 2008 tá batendo aqui agora na nossa porta, vamos controlar o país? É a mesma coisa. O Atlético, quando ganhou a Libertadores e Copa do Brasil, tinha que ter feito o quê com o Daniel Nepomuceno? Opa, olha aqui, tem dívida aqui que não foi paga, mas não tinha controle financeiro no Atlético, pra saber o que que devia, o que que não devia, o que que tava entrando, o que que não tava entrando. O presidente Sérgio Sete Câmara disse isso inúmeras e inúmeras vezes. Então, assim, realmente, a falta de planejamento administrativo e de controle financeiro do Atlético era muito grande, né? E a matéria continua ainda, ela fala assim, ó, ainda em 2021 o Galo deve pagar aproximadamente 50 milhões em dívida na FIFA, janela de janeiro sem transferência foi péssimo, match day, foi o que eu disse, né, que a gente já fala. Aí ele vem falando sobre gestão, dificuldades, empresas, ele decorre, uma matéria enorme, muito bem escrita pelo Betinho, parabéns ao Betinho aí por essa excelente matéria escrita, a gente tem que valorizar muito as pessoas que estão aí defendendo e mostrando que também há soluções, porque há soluções, e o que a família Menin aparentemente, que eu não tô lá para poder cravar, né, mas aparentemente está trazendo ao Atlético é justamente isso, é uma eficiência administrativa, é uma eficiência de controle de gastos, é uma eficiência de pensar no futuro, falar, olha, eu não posso gastar tanto aqui porque eu preciso ter controle ali, ó, porque ali eu vou ter dívidas que vão vencer, porque gente, quem, eu já fui gerente jurídico, eu sabia exatamente quando a dívida ia bater na porta que não ia ter jeito de não pagar. Você acha que o Atlético, com controle de advogado que esses caras têm, eles não sabem? Óbvio que eles sabem. Eles não sabem exatamente, mas sabem, ó, em 2020 não passa. Então nós temos que separar no orçamento para pagar isso aqui. Por isso que existe esse planejamento todo. Por isso que essa onda vem, tá certo? Então, o que a família Menin está fazendo nesse momento, que é um eficiente controle administrativo para a quitação dos débitos atleticanos para pôr a casa em ordem, não é um projeto de curto prazo, é um projeto de médio e longo prazo. Afinal de contas, antes da pandemia, o presidente Sérgio Sete Câmara disse que a dívida era 700 milhões. 50% assim, mais controlada com Profut, pagamento parcelado e tudo mais, e o resto para banco, dívidas, entre outros. Só que tem, o atleta tem milhares é exagero, mas centenas de processos. Tem mais de 100 processos contra ele, de tudo quanto é natureza. Tem processo que comporta-se como terceiro, que não tem nada a ver, mas tem que se manifestar, enfim. Então tem que ser feito um levantamento disso para saber o quanto realmente a dívida é a futura do Atlético. Porque quando eles falam 700 milhões, eles estão falando de uma dívida agora. Mas aquele processo que ainda não transitou em julgado não é considerado dívida. Mas o Atlético já sabe qual processo que vai ganhar e vai perder, gente. O advogado já sabe. Sabe? É só quando o processo tem uma confusão muito grande é que você não sabe, mas você tem uma ideia, ó, esse cara tá me pedindo 100 mil aqui, mas ele tem pra receber 50, com um juros de 4 anos de processo, vai dar uns 75. Você sabe como é que o brocado toca, esses caras têm completo domínio disso aí, eu não tenho a menor sombra de dúvida, o domínio desses caras, pela genialidade que eles têm, né, Dr. Murilo Procópio, um grande advogado, é um excelente, a informação que eu tenho dele é que é um cara que ele sabe, inclusive, ele trabalha com equações financeiras, assim, de processo pra poder economizar dinheiro, o cara é genial, né, entre outros tantos, o próprio Dr. Lázaro é um cara muito bem, né, o Dr. Lázaro é mestre pela Universidade Federal de Minas Gerais, é um cara que deu aula, é um cara de um conhecimento profundo, então assim, realmente as coisas podem ser melhor, a dívida antes era de 700 milhões, que é o que eu tava falando, hoje é de quase um, só o Menin deve ter, pelo que a gente fica sabendo e pelas compras e tudo, emprestou quase 200, então eu já tô em 900, quase 1 bilhão.
Então, assim, nós precisamos sim de organização, nós precisamos sim de ter que colocar as coisas de uma maneira que funciona, nós precisamos sim, sabe, de um esclarecimento, de um portal da transparência total. Ninguém quer saber quanto que o jogador ganha, mas a gente quer saber quanto que é a folha salarial inteira do plantel principal, dos 30 atletas, depois do administrativo inteiro. Eu não preciso saber quanto que o Jorginho do marketing ganha. Isso é um absurdo. Ninguém tem que saber o salário desse cara. Ele trabalha numa empresa privada, numa empresa pública, tá certo? Mas é importante saber o quanto que é esse gasto pra torcida ajudar, cara. A torcida quer ajudar, a torcida se propõe a ajudar, a torcida vai ajudar. E eu tenho certeza que essa diretoria que tá aí, ela quer o bem do Atlético, principalmente com esse mecenato. Esse mecenato quer o melhor pro Atlético. E querendo o melhor pro Atlético, dá pra solucionar. Senhoras e senhores, é isso aí. Desculpa o longo, mas aqui esse canal também é de opinião, esse canal aqui traz os bastidores administrativos do Galo, a gente traz o que a gente pensa, não é um canal só de informação, só do dia a dia, é um canal que fala de tudo do Atlético, realmente. Um grande abraço pra todos vocês, que Papai do Céu abençoe, fiquem com Deus, e meio-dia e 30 hoje eu tô de volta. Um abraço, tchau, fui, tamo junto!